Professor Bruto, boa tarde. Caruaru, Pernambuco, estamos nos seus vídeos que eu vou começar a criar. Não tem jeito, mas como fala pró. Articular melhor as palavras aqui. Primeiro estudar, depois estruturar, depois tacar o pau. Exatamente, agora entendi mais no final aí. É isso aí. Abraço. Precisa. Gente, quando você vai criar a galinha só para você, você faz o que você quiser. Faz do jeito que você quiser, tá com pau. Quando a intenção é ter um negócio, eu não quero que você perca dinheiro. Não quero de jeito nenhum que você perca dinheiro. Eu estou falando aqui para as pessoas que têm um dinheiro para investir, tá num sítio, quer ter um negócio e vai trabalhar com galinha para ter retorno. Você precisa estudar, ter uma estrutura, saber que galinha comprar, que produto final você vai ter, qual o manejo que tem que fazer para isso dar certo. Que é diferente de quem vai criar galinha. Ah, eu tenho um sítio, vou criar 10 galinhas aqui. Depois eu vou criar 20. Se aparecer alguém para vender, eu compro. Ou para comprar, eu vendo. E assim por diante. É diferente, viu? É diferente. É diferente. Ajudo você, deixe sua pergunta aí nos comentários. A gente faz live, sempre a gente pode responder a sua pergunta. São lives diárias que a gente passa aí uma hora, às vezes, respondendo pergunta. A sua pode ser a próxima. E ajude a gente aqui, ó, no Pix premiado. Você vai receber prêmio, contribuições a partir de R$ 10 no Pix. Não esquece de deixar no descritivo o seu número de contato para nossa equipe entrar em contato com você. São e-books, são planilhas, são cursos que, dependendo do valor do Pix premiado, você recebe no seu WhatsApp. E você pode fazer também contribuições menores, não tem problema nenhum. Toda ajuda é legal. Um grande abraço, vamos que vamos. Vamos que